meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês a minha necessaire escolar. Na verdade, eu levo ela para a escola, mas essa semana sim, eu precisei ir para alguns lugares, tipo para a piscina assim. Foi meio em cima da hora e eu não tinha nenhuma necessaire, então eu peguei ela e levei. E ela resolveu todo o meu problema. Então, eu adoro ela, eu vou levar ela para a escola, mas se eu precisar, eu uso para outras ocasiões também. Ela é bem gigante, ainda sobrou bastante espaço e ela tá bem lotada. Você pode pegar uma menor. Eu não lembro de onde eu comprei, eu não lembro de onde eu paguei, infelizmente. Mas ela é assim, ela tem um zíper bem pink e eu tenho estojo. Eu comprei duas iguais, só que aqui é mais clarinho. Se você quiser ver, veja meu vídeo de material escolar 2016, eu falo 2015. Então, vamos ver o que tem dentro, vem comigo. Se você quer ver, entender, vem comigo. Beijão. Então vamos lá. Abrindo ela, eu guardo bastante coisa, tá? Eu guardo esses lencinhos aqui. Aí tá parecendo um pouquinho mais claro, mas um pouquinho mais escuro, deixa eu dar um pouquinho mais escuro. Da Golden. Aqui. Eu guardo essa menina acessorzinha, que eu já vou mostrar pra vocês o que tem dentro. Eu guardo esse trequinho aqui, ó, sabe? Que tem um espelho e escova de cabelo. Não vou mostrar o espelho, mas aqui tem um espelho. Opa, aqui é um espelho. E tem a escova de cabelo. Tem um trio de sombras, um marrom, um vinho e um iluminador. Tem entrada com sombra. Tem dois band-aids, que não é band-aid, é um injetop da Cotton. Eu adoro, prefiro, eu gosto mais, é bem mais barato e eu acho bem melhor do que da Band-Aid, porque da Band-Aid tem, ela aparece muito, e esse daqui é transparente, a minha, sabe, a minha aqui, é transparente, então não aparece muito. Tem uma escova de dente, que ela está sem capinha, porque eu ainda não comprei, e eu ainda não comprei uma mini pasta, então só tá ela aqui, ela é linda, gente. Ela é assim e eu gostei dela porque, sabe, essa cabecinha aqui, ela é pequenininha e eu não gosto de muito grande, entendeu? Tem um rímel, esse vídeo é bem rapidinho, só pra mostrar pra vocês. Tem um corretivo da Capricho, tem uma esponjinha queijo, que é pra ajudar a espalhar o corretivo. Tem, eu gosto de levar dois batons, um gloss ou um batom rosa. Esse aqui é da Sophie, é o Boticário. Eu faço assim pra vocês verem melhor, tá? E tem esse daqui da Queen, que é o meu batom favorito. Eu tinha que manter a tradição de vir com batom rosa. Mas ele é cor de boca e ele é o número 10 aqui. Mate. Tem um creme hidratante da Love Spell, da Candy Trends, não, da Victoria's Secret. Tem um pincel assim pra passar, pra aplicar a sombra, porque às vezes não dá pra fazer. Dá pra passar assim na pálpebra móvel, dá pra passar com os dedos, mas pra esfumar assim não gosto de esfumar com o dedo. Pra mim não consigo, sabe? Tem um fone de ouvido reserva de iPhone 4. E é isso, meninas. Ó, estou guardando aqui. É uma esqueci de mostrar a menina necessaire. Ela não tem muita organização assim. Só coloco dentro, porque como sobrou espaço, não fica muito apertado. Eu gosto de, mas a única organização que eu faço é deixar as coisas maiores assim nos cantos, pra não ficar em cima das coisas menores, entendeu? E as coisas que quebram assim mais pro meio, pra não quebrar. É mais ou menos isso assim, não sigo muito uma regra. Então eu vou mostrar pra vocês o que tem dentro dessa mini necessairezinha aqui. Eu guardo um pouquinho desses de grampo, assim, ele é um pequeno grampo, um grampo loiro, tem grampo grande. Tem esses negócios aqui que é aquele que eu amarrei esse daqui, que é pra amarrar pão, sabe? Amarrar saco de pão. Isso aqui vende em gramas nessas lojas de construção,
loja de ferragem, essas coisas aqui. Eu comprei no Meio Atacado. Meio Atacado é uma loja assim que vende de tudo, assim. É no centro. Não é Meio Atacado de supermercado. É Meio Atacado de atacado. Eu tenho três coisinhas, três elásticos de cabelo. Tenho esse daqui que é minha porcaria. Quando eu sei que a pessoa não vai mais me devolver, eu vou emprestar isso daqui pra ela. Acho que ela te dá. E tem esses dois bons aqui, ó. Tem um cinza e um rosa. Que é muito, muito bom. Que é o que eu uso mesmo. Às vezes na aula de educação física, você sai toda suada, toda cansada. Então você precisa de cotonete pra você borra o rímel, borra o delineador e borra tudo. Daí fica tudo horrível e precisa de alguma coisa pra salvar. Algodão sempre tem na enfermaria, mas cotonete não, então cotonete. Que eu também ajustei com isso, dá pra pular. Ah, isso daqui, ó, ele tem um araminho dentro, daí ele fica do jeito que você quiser. Tem uma lixa, que veio nessa, na própria necessairezinha, não fica minhou assim, é necessaire. Que eu comprei essa necessairezinha aqui, veio uma lixa e uma tesourinha de unha, comprei na Riachuelo. Veio com papel dentro, mas eu tirei. Veio a lixinha de unha, né? Porque eu não vou usar a lixa de compasso que eu fiz no vídeo de material extra. Pra lixar a unha, né? Porque aquela lá é muito grossa. Essa daqui é muito boa, ela é muito fofa. Ela tem um cheiro de tutti-frutti. Eu acho que é porque eu coloquei perfume nela mais cedo. Se você tem, avise que não tem cheiro de tutti-frutti ou tem mesmo. Tem um brinco assim de pérola rosa, que às vezes fica no dia da foto e você precisa colocar um brinco assim, que está toda desarrumada, tá toda assim, parecendo um zumbi, tá quase morrendo lá. E acontece o dia da foto, daí ele fica assim, ó, na foto. Tipo isso, porque você precisa de alguma coisa que te salve. Ou algum dia, tipo, o jornal, assim, várias vezes por ano, algumas vezes por ano, ele vai na minha escola. Então, já teve uma vez que, tipo, eu tava toda cansada, toda suada, tinha acabado de sair da educação física. Acho que foi ano retrasado, aconteceu isso. E daí eu tive que tirar foto do jornal, e daí eu saí toda assim. Então, gente, eu recomendo muito que vocês façam uma necessaire, assim, porque sempre vai ter pelo menos uma menina ou um menino que leva a pessoa na sua classe, que vai levar uma necessaire e vai salvar todo mundo. Normalmente menino não, mas provavelmente alguém vai ter e deve salvar a vida de todo mundo. Mas se todo mundo tiver uma necessaire dessa, ninguém precisa ficar impressionando os outros e às vezes você fica sem, entendeu? Então eu sempre levo, ela não pesa quase nada, fica bem levinha e salva a vida de todo mundo. Principalmente estuda. Principalmente se você estuda de manhã. Porque daí você vai acordar às 6 horas da manhã, vai ter que aparecer no jornal com uma cara bonita. Não uma cara horrível, como você acordou. Ok? Obrigada. Tchau. Inscrevam-se no meu canal, cliquem em gostei. E é isso. Favorite o vídeo, comente, um beijão. Até o próximo vídeo. Olá, meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mandar beijo para algumas meninas que me pediram e algumas que não pediram, mas que quero mandar beijo. E eu quero mandar beijo para 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 meninas. Então tá. Um beijo para Maria Eduarda Moda, um beijão, um beijo, Maria. Para Letícia Ferreira, um beijão, Maria. Opa, Maria não. Um beijo, Letícia. Para Eduarda Amado, um beijo, Eduarda. Nossa. Para Edivânia e Nádila. Nádila. Eu acho que é Edivânia e Nádila. Um beijo. Pra Carol Melo, um beijo. Andressa Soares, um beijão. Tô te acompanhando no Snap. Pra Rafa Santos, que estava no teatro comigo, Helena. Um beijão, Rafa. Te amo, viu? Te adoro. Joelma. Calypso. Pra Ana Luísa.
Luísa Amado, não. Ana Luísa Amano. Gente, me desculpem se eu pronunciei seu nome, esses nomes errados, tá? Porque são nomes desconhecidos pra mim. Então, desculpa. Mais um beijo de desculpas. Pra Planeta Gêmeas, um beijão. Gêmeas. Um beijo pra Gêmeas. Planeta Gêmeas. Pra Paola Salles. Um beijo, Paola. E pra Lorena Chiara. Um beijão. Pra todas vocês. E um beijo, Lorena. E é isso, pessoal. Tô brincando, gente. Então foi isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei, inscreva-se no meu canal. Favorite o vídeo. Veja mais vídeos aqui. Comente aqui. Clique em gostei aqui. Aqui, assim. Então foi isso. Um beijão. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.